Atende a minha oração, Senhor Jesus. Eu sou um pobre necessitado, ó Jesus, tem compaixão de mim. Eu sou um pobre necessitado, ó Jesus, tem compaixão de mim. Eu ouvi uma voz me dizendo assim: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Essa é a voz de Jesus. Eu ouvi uma voz me dizendo: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Essa é a voz de Jesus. Essa é a voz de Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia.